Boa noite a todos. Havendo o quórum regimental invocando a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão solene, passando a palavra à mestre de cerimônias. Senhoras e senhores, boa noite. É com prazer que a Câmara de Vereadores de Lages os recebe na noite de hoje sobre a presidência do vereador Adilson Apolinário para a sessão solene que, aprovado pelo projeto de decreto legislativo número 006 de 2015, de autoria de todos os senhores vereadores, concede título de cidadão lagiano aos senhores Antônio Anacleto Liboni e senhor José Carlos Suzin. Neste momento, convido para a composição da mesa, senhor José Capela Batalha, superintendente da Fundação Municipal de Esportes, neste ato representando Antônio Arcanjo Duarte, prefeito municipal de Lages. Peço para que tome seu lugar à mesa de autoridades o senhor Christopher Nazário Nunes, presidente do Esporte Clube Internacional de Lages. Recebemos na mesa de autoridades também os homenageados da noite, senhor Anacleto Antônio Oliboni, homenageado, e também senhor José Carlos Suzin. Convido a todos para que, em posição de respeito, ouçamos a execução do hino nacional executado pela Orquestra Sinfônica de Lages. Louro desta fama, mas no futuro e glória.
justiça clava forte. Verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Deste sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Acusamos a correspondência recebida, ofício número 003 de 2015. É com grande honra e satisfação que recebi o convite para a sessão solene de entrega de título de cidadão lagiano aos senhores Anacleto Antônio e José Carlos Suzin, a ser realizado no dia 23 de abril. Entretanto, com pesar informo a impossibilidade de comparecer ao mesmo, tendo em vista que na data em questão estarei acompanhando minha mãe em viagem por motivo de saúde. Assim, agradeço a gentileza do convite e desejo expressivo sucesso na realização do evento. Aproveito o ensejo para renovar os votos da mais elevada estima e consideração. Atenciosamente, vereador Anilton Freitas. Neste momento, convidamos o vereador e presidente da Casa, Adilson Apolinário, para fazer o uso da palavra. Boa noite a todos. Quero saudar o José Capela Batalha, nosso amigo Capela, superintendente da Fundação Municipal de Esportes, aqui representando o prefeito Antônio Arcanjo Duarte. Fazer uma saudação especial também ao nosso presidente do Internacional, Christopher Nazário Nunes, presidente do nosso querido Esporte Clube Internacional. Satisfação em tê-lo nessa casa. Nosso homenageado, Zezé, José Carlos Suzin e o Anacleto Antônio Liboni, também o nosso homenageado. Quero, em nome da mesa, saudar, em nome do nosso presidente, presidindo nesse momento, Padeiro, saudar todos os vereadores que aqui se fazem presente, saudar as pessoas, os cidadãos que vieram aqui prestar a homenagem ao Anacleto, ao Zezé e a toda a diretoria do Internacional, ao Christopher, a todas as pessoas que ajudaram o Internacional a estar no lugar de destaque que está hoje. Quero saudar os familiares, os amigos, as pessoas que vieram nessa sessão solene de homenagem. Muito obrigado pela presença. Quero fazer aqui uma saudação ao seu Antônio Armindo, como diz o Zezé e o Anacleto, culpado, né, também culpado desta noite de hoje, porque foi o seu Antônio Armindo, lá em 1965, que foi buscar o Anacleto lá em Flores da Cunha e o Zezé lá em Caxias, correto, né, Zezé? Então, seu Antônio Armindo é o culpado também dessa noite de homenagem. Quero fazer um agradecimento especial em nome do povo de Lages, o Zezé e o Anacleto, pela história, né? Pela história e por tudo que vocês fizeram pela nossa comunidade. Pelo trabalho intenso no futebol profissional lá em 1965, o período que vocês tiveram em campo e que depois que saíram das quatro linhas, o trabalho social e o trabalho junto à nossa comunidade, no âmbito empresarial, construindo a vida de vocês, construindo suas famílias aqui na nossa cidade, foi muito importante e que, graças a Deus, nos deu a oportunidade também de fazer essa grande homenagem. Zezé e Anacleto, pessoas extremamente conhecidas no nosso município. Me lembro muito bem do Anacleto, lá em 1987, quando comecei a trabalhar na prefeitura.
O Anacleto trabalhava lá no setor de finanças, Zezé, e a gente era office boy lá, levando os documentos lá para o Anacleto, e já sabia da importância que foi o Anacleto para o futebol profissional e para o fortalecimento, né, da história do Internacional no passado. E essas pessoas que construíram a vida aqui, o Anacleto e o Zezé, e junto com muitos que aqui estão, quero fazer menção aqui ao Erlon, que aqui se faz presente, o xerife, né, quero fazer menção ao Bim, que está aqui também, que se faz presente, foi atleta profissional, até agora há pouco tempo jogou e colaborou para que a gente pudesse subir de série, né, vereador Thiago? Fazer em nome dessas pessoas. Aqui a torcida, né, a Fúria, quero agradecer a presença, fazer um agradecimento especial, né, a todos vocês. Agradecer Zé Melo, que aqui se faz presente. Eu vou cometer alguma injustiça porque vou esquecer o nome de alguém, com certeza, mas se sinto homenageado, todos aqueles que entraram, né, nesse desafio de colocar o Internacional novamente no futebol profissional e buscar o seu espaço e devolver ao Internacional, ao povo de Lages, o lugar que o Internacional nunca deveria ter saído. Depois de 12 ou 14 anos, não é, Zezé? Longe do futebol profissional, né, a gente, em 3 anos, a gente conseguiu esse lugar de destaque. Aqui eu quero agradecer ao nosso presidente, Christopher, que acreditou, né, que realmente colaborou com o nosso Internacional, foi uma parceria importante com todos que aqui estão e devolveu o sorriso no rosto do povo de Lages com o nosso querido Leão Baio. Então, muito importante, porque todos nós aqui, todos os lajeanos, vocês que aqui estão, nós que aqui estamos, ou você que está nos acompanhando na sua casa, temos uma relação de amor com o nosso time e muitas vezes de tristeza também, porque presenciamos, né, Christopher, não só vitórias, mas também algumas derrotas que ficam marcadas. Isso porque a gente gosta do nosso time, isso porque a gente... As gerações passaram, choraram de alegria, choraram de tristeza, e aqui eu quero fazer um destaque pessoal, né, da tristeza de quando foi o Internacional rebaixado pela primeira vez para a segunda divisão. Eu escutando no rádio o jogo, se não me engano, era contra o Blumenau, e a gente perdeu aquele jogo, e pela primeira vez fomos para a segunda divisão. Se não me engano, 1986 ou 1987. Vocês podem até colaborar comigo nesse sentido. Também me lembro quando nós retornamos à primeira divisão, um empate aqui contra o Joaçaba, né? Saímos perdendo de 1-0, jogava pelo empate, e o Cook, que depois fez uma história bonita no Nordeste, né, fez um no Náutico, né, vereador Juliano, fez um gol de falta e o estádio com 12 mil pessoas, muito bem, eu sentado no muro da arquibancada, aquele muro que muitas vezes muitos aqui tiveram que pular para assistir o jogo. Eu fiz isso muitas vezes e posso fazer o destaque aqui por amor ao nosso time, né, muitas vezes não ter condições de entrar pela catraca. Mas estávamos lá. Relembrar, Zé Melo, contra o Araranguá, Zé. Jogávamos pelo empate para ser campeão da Copa Santa Catarina. O Zé, ponteiro direito, numa arrancada fenomenal. Driblou 1, 2, 3. Saímos para o gol, a bola deu na trave. Vereador Thiago, vereador Gers. Pá, rapá. E perdemos aquele jogo para o Araranguá de 1-0, não foi, Zé? Perdemos a Copa Santa Catarina com o estádio repleto. Mas é assim, né? É assim que a gente fala do nosso querido Internacional. É o futebol, né? Nosso Leão Baio. Que, Christopher, muito obrigado a todos que apostaram em trazer de novo o futebol profissional para o nosso município, para a nossa cidade, trazer o Internacional, da dificuldade que vocês tiveram em fazer esse excelente campeonato, disputando a terceira divisão, subindo de fase, disputando a segunda, subindo para a primeira, muitas vezes desacreditado, mas fizemos um grande campeonato. E olha que faltou pouco para nós conquistar a vaga na Copa do Brasil já de primeira instância, né? Talvez ainda possamos conquistá-la, e pouco, né, para que a gente pudesse estar disputando a final do futebol catarinense. Mas vamos em frente, vamos em frente. Vamos firmes, vamos fortes, eu não tenho dúvida que esse ano Internacional vai dar muitas alegrias para nós.
para nós lajeanos, né, e vamos estruturar uma equipe forte. E a gente falava com o Christopher também estruturar uma equipe de base, né, para que a gente possa fortalecer a nossa base, não trabalhar só no profissional, mas também trabalhar na base, que é muito importante. Então, em nome de todos os vereadores que aqui se fazem presente, em nome dos homenageados, dos representantes, eu faço um agradecimento especial a todos. Me sinto muito feliz, junto com todos os vereadores, essa proposição foi de todos. Todos assinaram, todos colaboraram para que a gente pudesse aprovar o decreto legislativo, onde a gente faz esse dia de homenagem ao nosso Leão da Serra, Leão Baio. Muito obrigado, gente. Forte abraço. Passamos então às homenagens e convidamos o vereador Adilson Apolinário para efetuar a entrega do título de cidadão lajeano ao senhor Antônio Anacleto Oliboni. Por favor, à frente. Gostaríamos de deixar a palavra livre agora para o senhor Christopher Nazário Nunes, presidente do Esporte Clube Internacional de Lages. Boa noite a todos. Gostaria primeiramente de saudar todos os vereadores presentes, ao presidente da casa, Adilson Apolinário, e agradecer essa homenagem que hoje está sendo feita em nome do Esporte Clube Internacional. Como o próprio presidente falou, o nosso Leão Baio, agradecer principalmente a essas figuras que hoje estão sendo homenageadas, ao Zezé e ao Anacleto, histórias vivas de tudo isso que a gente sente hoje, de orgulho pelo Internacional.
Zezé e Anacleto, além de fazerem parte da história do clube como atletas, como jogadores, realmente, depois de muitos anos, vieram colocar seus nomes à disposição e fazer um grande trabalho para que a gente pudesse, hoje, no ano de 2015, voltar a ter tanto orgulho por tudo aquilo que o Internacional vem alcançando a nível nacional e estadual. Dar os parabéns a eles, porque realmente são dois campeões, dois senhores maravilhosos que estão no dia a dia junto com a gente a cada dia. Zezé e Anacleto realmente são os mais dignos de receber esse título de cidadão lajano, porque acho que toda a história que eles representam dentro do Esporte Clube Internacional faz com que a gente fique orgulhoso de poder conviver com eles. Parabéns aos dois. Saudar aqui os nossos diretores que dia a dia estão junto com a gente, o Charles, o Juliano, o Célio e o Dono Lulu, que dia a dia participam com a gente e nos ajudam um tanto. Saudar o Tuca, que é o nosso Leão Baio, que agrada tanto as crianças todos os dias e que hoje a gente pode tê-lo novamente no campo e realmente... Saudar a família do Zezé, que está aqui presente, aos filhos e netos, que possam ter esse orgulho de realmente fazer parte da história e viver o dia a dia do Internacional. Aos nossos assessores jurídicos, nossos maravilhosos, que todos os dias encontram dificuldades do passado e que a gente consegue dia a dia, com muita força, muita dedicação, o Mike e o Sandro, que aqui vão ser homenageados. Agradecer a eles por tudo, por todo esse trabalho árduo que eles vêm fazendo em nome do Inter, que se não fosse eles, hoje a gente também seria um pouco mais fraco e, quem sabe, não conseguiria ultrapassar todos esses obstáculos. Saudar a todos os atletas que aqui estão. Hoje, hoje um grande zagueiro, passagem de seleção de base, vai ser aqui homenageado, alguém que realmente fez parte dessa curta história que todos hoje estamos vivenciando. Na terceira divisão, com o gol do Erlon, a gente pôde ouvir a torcida realmente fazer um espetáculo que viemos acompanhando diante de todos os anos. O Sr. Armindo é a maior história viva do Internacional. Eu acho que a gente realmente tem o privilégio de conviver com um homem que fundou o Internacional, foi presidente, se dedicou muitos anos, faz parte do conselho e é a pessoa que eu acho que de maior identidade que o Internacional vai ter em toda a sua história. Não poderia ter outra pessoa maior na história do Internacional. Bim, Tio Miga, Zé Melo, pessoas que dia a dia estão ali trabalhando junto com a gente e que fazem parte. Bim e Zé realmente têm uma história grandiosa no futebol do Internacional, e fazem parte de uma história que hoje, graças a Deus, a gente pode estar fazendo parte também. Quero agradecer a toda a torcida, a Fúria Jovem que está aqui presente, nossa torcida organizada que nos acompanhou em todos os jogos. Agradecer a todo cidadão lajeano que se orgulha que o Internacional hoje esteja a esse ponto que conseguimos todos juntos. Eu acho que a união de todos, a união dessa casa, a união do poder público municipal, poder público estadual e federal, vão fazer que o futuro do Internacional seja muito mais viável e sustentável. O projeto de base, como o Adilson Apolinário citou, é o que a gente busca para que a gente possa ter no futuro das crianças, realmente seja o futuro de todos. A gente vai lançar no mês de junho um projeto chamado Leõezinhos, em parceria com a FESPORT, Prefeitura Municipal, Governo do Estado, um projeto que deve atender mais de 2 mil crianças em toda a Amures. Então, para que a gente possa fortalecer a marca, intensificar a identificação de toda a Serra, não só de Lages, com o Internacional, e que a gente possa ter o nosso Inter de Lages cada vez mais forte. Agradecer principalmente aos vereadores por tudo isso que a gente pode estar vivendo hoje, essa homenagem maravilhosa, Dilson, que vocês todos, a gente sabe que o Juliano e todos os outros, o Thiago e aqueles que aqui estão presentes, tenho certeza que o Internacional traz uma felicidade ao cidadão lajeano, um orgulho que a gente sabe que hoje é algo que toda Santa Catarina tem presente no seu dia a dia.
agradecer por tudo que a gente vem vivendo e deixar aqui nossos agradecimentos especiais a esses dois cidadãos, esses novos cidadãos lagianos que realmente fazem parte da história do Inter. Muito obrigado. Chamamos também, para que faça uso da palavra, o senhor José Capela Batalha, superintendente da Fundação Municipal de Esportes, que neste ato está representando o prefeito municipal. Gostaria de saudar o nosso presidente da Câmara de Vereadores de Lages, o Adilson. Em seu nome, saudar todos os vereadores que estão aqui presentes nessa sessão. Saudar o nosso ilustre, lajano ainda, não reconhecido, Christophe, pela coragem e pela alegria que ele está dando com o seu trabalho ao povo serrano. Saudar os dois homenageados, Anacleto, nosso amigo, permita-me chamar assim, Anacleto e Zezé. Uma homenagem justa, digna. Saudar todo o público presente, através do Armindo Araújo, que é o ícone internacional que está aqui presente. Saúdo todos os diretores que estão aqui. Na pessoa do Martinho Bim, saudar todos os jogadores que aqui comparecem. Na pessoa do Célio, da Onurulu, que a gente chama tão carinhosamente, Célio Antunes Bueno, saudar todos os diretores. Vejo aqui a presença do Juliano Batalha Chiodelli, secretário de Desenvolvimento Econômico, que prestigia também este evento. E saudar a ele e estender a saudação a todos os funcionários do Executivo do Poder Público Municipal. Saudar a todos os presentes, o Tuca, foi uma alegria o seu retorno, e a gente viu isso presencial lá, justamente após a tua saída, teu afastamento. A torcida jovem pediu o teu retorno e você entendeu e retornou. Eu gostaria de pedir permissão ao presidente da casa para que o executivo se associasse a essa homenagem. Homenagem esta que demorou para acontecer, mas veio ainda em vida. Eu sou partidário de que se homenageie as pessoas que merecem em vida, para que estes possam valorizar a homenagem que estão recebendo. E vocês dois foram baluartes do Internacional. E foram baluartes pela continuidade do Internacional. Se juntaram ao Zezé, se juntaram ao Maurício Neves de Jesus, se juntou ao Armindo Araújo, sem deixar o Zé Melo, o Bim, o tio Miga, que é um batalhador lá, não cuida com zelo como se a casa fosse sua. E vocês dois, o que fizeram para o Inter é algo que não tem como pagar, tem como reconhecer. E lá em 64, 65, quando nós acompanhávamos ainda guris, como disse o presidente Adilson, pulando o muro talvez por falta de condições, não por maldade, mas para assistir o jogo do Inter, e a gente lembra de vocês como se fosse hoje. Me lembro da dupla Zezé e Ricardinho. Se discute quem deu passe para o Anacleto fazer o gol, ainda não chegou à conclusão. Não tinha órgão televisivo na época e não deu para documentar. Mas o Anacleto sabe, e ele esconde a verdade. Mas o fato é que o Anacleto foi o autor dos dois gols que deu o título para o Internacional. E deu o título para a Lages. E voltamos a ter alegria de novo este ano. Subimos da Série C para a Série A, para a elite do futebol catarinense. Elite esta que é uma das mais disputadas do Brasil, pela quantidade de equipes que tem bem preparadas, muito bem estruturadas e com qualidade. E o Inter deixou muita gente para trás. Por isso que eu volto a frisar. Você, Cristo, se agregou a Lages, e a você nós devemos o reconhecimento de o Inter estar onde está. Porque você contribuiu, você ajudou e você acreditou. E tinha-se uma preocupação quando tu assumiu a diretoria, a presidência do Inter, que você era passageiro. E quem te conhece viu que, e comprova que você não veio aqui para fazer negócio e ir embora rapidamente. Você é um empresário
de fato. Você veio fazer negócio, mas você veio para dar continuidade a um trabalho. E prova disso, que foi fechada já uma parceria, através do projeto Leãozinho, para educar em torno de 2.000 crianças em 4 ou 5 polos dentro do município de Lages, nos diversos bairros. Desta forma, nós do Poder Público, em nome do prefeito Tony, parabenizamos o presidente desta casa e todos os vereadores por ter propiciado esse momento de alegria, um momento tão importante. Ver o nosso amigo Elon João, que Joy ali, que mais parece um polícia federal do que um atleta, pela sua postura. Mas veja como as pessoas se modificam de acordo com a ocasião. Está aqui a prova. E o Elon Joy, eu vou ter o prazer de tê-lo na equipe da Fundação a partir de segunda-feira como funcionário nosso lá. A casa vai estar aberta e você seja bem-vindo. Você foi e será um grande empregado. Você vai ser um grande servidor, nós precisamos do teu trabalho lá. E você tem a tua parcela de contribuição muito grande para a subida do Internacional. Com toda a tua simplicidade, a tua humildade, você conquistou o povo lajano. Então você é muito querido, nessa, não se vê quem fala mal do Erlon. Se vê elogios, se ouve elogios. Porque o Erlon é uma pessoa simples, mas uma pessoa sincera, verdadeira. Desta forma, senhor presidente, o Executivo renova os parabéns aqui a esta casa pela brilhante oportunidade que deu a lembrarmos e reconhecer esse Internacional que tantas alegrias nos propiciou. Meus parabéns a todos. E que o Executivo esteja sempre vivo e com vontade de ajudar o Inter, porque ajudando o Inter está ajudando o povo lajano. Está ajudando a contribuir para a alegria, para a felicidade através do esporte. Não tem outro caminho para você propiciar uma saúde melhor, para você dar oportunidade, inclusive, de crescimento, de descobrir novos talentos através do esporte. O esporte, sem dúvida nenhuma, é o ícone. É uma grande oportunidade que nós temos de construir talentos e levar felicidade e alegria para dentro dos lares, envolver as famílias. E é isso que faz o Jocol. Mais de 8 mil famílias envolvidas. E assim está o Internacional. Pode ter certeza que o público é muito maior do que se apresentou lá. Mas nós vamos retomar. Eu, ao tomar assento aqui no microfone, ouvi o vereador Juliano dizer: vai falar do estádio. Sim, o estádio vai ser uma realidade. Recebi uma moção outro dia desta casa pedindo para que ampliasse o pavilhão lá do estádio. Vai ser ampliado. Já temos o aval do governador do estado e nós vamos construir um pavilhão novo lá. E isso está sendo tratado pelo nosso presidente do Internacional. Está junto conosco, negociando com a empresa de projetos para que apresente o projeto ao governador do estado, com um orçamento, que através do orçamento ele vai liberar compromisso do governador, o mesmo valor liberado para o estádio de Chapecó. Desta forma, nós vamos ter uma praça também condizente à altura do Internacional. E assim eu encerro a minha fala, dando mais uma vez os parabéns. Zezé, Anacleto, vocês merecem essa homenagem de hoje. Nossos cumprimentos com o coração. Ouçamos agora, então, as palavras dos homenageados. Primeiramente, o senhor Anacleto Antônio Oliboni. Gostaria de saudar o nosso amigo Adilson, presidente da Câmara, o senhor José Carlos Suzin, maior ponta-direita que teve em Lages, José Capela Batalha e o Cristão, presidente do Esporte Clube Internacional. E gostaria de cumprimentar a todos os vereadores, o Leão Baio, torcida colorada, o Célio Nurlu, os nossos advogados do Inter e ex-jogadores do Internacional, e o
culpado de tudo isso aqui é o senhor Armindo Araldi, que está acontecendo hoje. Foi me buscar lá em Caxias do Sul, dia 14 de abril de 1964. E no dia 15 viajamos cedo, nem conheci Lages. Chegamos à meia-noite, aquele DKV que estava na rifa, né, Armindo? E às 5 horas da manhã viajamos a Curitiba para jogar um amistoso com Água Verde. E o treinador perguntou, Anacleto, quer sair jogando? Eu digo, não, estou muito cansado, vou entrar no segundo tempo. Mas entrei numa fria quase. 3-0 para o Água Verde no primeiro tempo. Mas eu tive a felicidade de fazer 2 gols. Terminou 3-2. Terminou o jogo, o juiz da partida, Caram, filho, foi conversar comigo e com o Oswaldo se queria ficar em Curitiba, que ele ia arrumar um time. Digo, não, eu tenho compromisso com o seu Armindo e com o Internacional. Então, tudo isso aí que a gente fez, eu faria tudo de novo se fosse começar amanhã. E queria deixar aqui o meu abraço a todos que estão aqui e pela homenagem que vocês prestaram a mim. Meu muito obrigado, de coração. Ouçamos agora o senhor José Carlos Suzin. Boa noite a todos. Obrigado pela presença de todos aí. Inicialmente, queria saudar o presidente Apolinário por essa lembrança, juntamente com toda a Câmara de Vereadores, essa homenagem que está fazendo ao Esporte Clube Internacional. Em nome da diretoria, eu agradeço do coração essa homenagem, que vai marcar muito em nossas vidas. E hoje, como é um momento de agradecimento, eu gostaria de estender esse agradecimento a toda a torcida do Internacional, a Fúria Jovem, a nossa diretoria inteira, que foi incansável durante esses últimos 3 anos, onde, felizmente, conseguimos atingir uma situação de sair do, vamos dizer assim, do inferno do futebol catarinense para a elite dele. Esses primeiros passos que foram dados agora, eu tenho certeza absoluta que vai ser dada a continuidade dele, porque atingimos, felizmente, a Série D, e nós temos essa grande batalha para a frente, que é a série B e a Série A, para realmente entrar na elite do futebol brasileiro. Gostaria também de estender os meus agradecimentos, principalmente pelo período que eu fui presidente do clube, a toda a equipe jurídica nossa, essa grande torcida da Fúria Jovem, o pessoal todo que fez parte da minha diretoria, e principalmente fazendo uma pequena retrospectiva e falar de duas pessoas que nós não podemos deixar de esquecer de maneira nenhuma. Em 2012, no fim de 2012, eu fui procurado pelo doutor Maurício, o escritor Maurício Neves de Jesus, juntamente com o jornalista Patrick Cruz, onde os dois apresentaram um projeto de reerguimento do Inter. Aí ele estendeu esse convite a mim, o Anacleto, e depois de diversas reuniões, nós chegamos à conclusão que, com o doutor Maurício e o Patrick junto, não podia dar errado. Aí aceitamos o desafio e tocamos o projeto para frente. Felizmente, o ano de 2013, nós conseguimos o título da terceira divisão do Catarinense. 2014,
também graças a um trabalho extraordinário que nós temos que reconhecer aqui, meu presidente, que é do Nazareno Silva. Nazareno teve uma importância muito grande no trabalho de reerguimento do Inter. Junto a ele, claro, naturalmente, os jogadores nossos, desde 2012, felizmente, nós conseguimos fazer um plantel à altura que onde nós tivemos êxito nesses últimos 3 anos. A partir de 2014, no ingresso na Série B, nós enfrentamos uma situação assim, muito delicada financeiramente, em função do pouco dinheiro que nós tínhamos na ocasião para fazer frente à Série B do Catarinense. Novamente entrou em ação o nosso amigo Nazareno, apresentando uma solução que seria um contato com o nosso atual presidente, esse jovem empreendedor, que nós tivemos a felicidade de ele abordar em Lages e fazer esse trabalho extraordinário que ele tem feito ano passado e esse ano também como nosso presidente. Em função disso aí, eu acredito que todos nós que gostamos do Internacional, nós nos sentimos muito otimistas na continuidade desse trabalho de reerguimento do Inter. A Série D se aproxima aí, né, presidente? E eu tenho certeza que ele tem mapeado um grupo de jogadores tão bom quanto os que se apresentaram esse ano agora também. Então, essa expectativa nossa é muito grande em cima disso aí, e nós temos certeza que daqui para frente o Inter vai crescer cada vez mais, certeza absoluta desse. E também não posso deixar de homenagear e transmitir meus agradecimentos a toda a equipe médica que ajudou o Internacional nos últimos 3 anos, na pessoa do Dr. Maurício Rosa Couto, da IMA, Imagens de Médicos Avançados, o Dr. César Gamba, que foi uma pessoa incrível, nos acompanhou durante todos esses 3 anos aí, e mais uma série enorme de pessoas que nunca fecharam suas portas para nós e que deixaram nós dar continuidade a esse trabalho. Agradeço novamente ao presidente Apolinário e toda a Câmara de Vereadores. E, finalizando, eu gostaria de agradecer uma pessoa do fundo do coração, um querido amigo meu, que é o senhor Armindo João Araldo, que é o grande responsável, que nem o Anacleto falou, por o que está acontecendo hoje aí. O Internacional está na condição que tem hoje. Armindo, parabéns pela coragem que tu teve há tantos anos atrás de fundar esse clube tão querido para a nossa cidade aí. Uma boa noite e um abraço a todos. Muito obrigado por tudo. Que Deus abençoe todos vocês aí. Obrigado. Gostaríamos de registrar e agradecer a presença do senhor Amarildo Farias, secretário municipal de assistência social. Também da senhora Cláudia Bratti, advogada, representando aqui a deputada federal Carmen Zanotto. Senhor Juliano Chiodelli, secretário do Desenvolvimento Econômico e vice-presidente da ACIL. E senhor Márcio Schutz, delegado do 3º DP. Neste momento, fazemos uma quebra de protocolo para acompanhar um vídeo sobre o Internacional de Lages. Até o ano passado, o Tio Vida era um estádio cheio de silêncio. Os gritos de gol eram ecos do passado, de quando nos encontrávamos e éramos felizes. Mas isso havia ficado para trás. O Tio Vida estava transformado em concreto frio e silencioso. Mas, de repente, o vermelho surgiu. Tímido no começo, logo ganhou graça, beleza e leveza. Nossas meninas mostraram que era possível, que podíamos ser fortes e felizes outra vez. E depois delas, os meninos seguiram um exemplo. O vermelho estava cada vez mais vermelho. Então vocês chegam para fazer parte de nossas vidas. Estranham o frio da cidade, mas logo viram que o calor humano compensava tudo. Viram que havia um povo inteiro esperando por vocês. E porque vocês chegaram, nós também chegamos.
voltamos ao velho estádio onde antigos heróis nos faziam esquecer de tudo por 90 minutos. Para nós, o Inter sempre foi o maior time do mundo, mas estava dormindo e vocês o acordaram. O concreto ganhou vida, o silêncio virou grito, o desânimo virou fé. Estamos aqui porque vocês nos chamaram. Somos um povo valente, mas domingo nossa valentia estará em seus pés. Somos um povo amável, mas domingo nossos corações estarão em seus peitos. Somos um povo que tem história e memória, e por isso vocês estarão eternamente entre nós. Daqui a 100 anos, esta cidade lembrará dos jogadores que tiraram o nosso Inter das cinzas. Corram por nós, vençam por nós. Estaremos ao seu lado, ao título campeões! Permita, nossa mestre de cerimônias, senhores vereadores, para que a gente faça uma quebra de protocolo e possa, então, fazer a homenagem a todas as pessoas que construíram e reconstruíram, né, essa linda história. Neste momento, iremos fazer a entrega de placa a personalidades que prestam serviço em prol do esporte lagiano. Chamamos à frente, para receber a sua homenagem, o senhor Anacleto Antônio Oliboni. Convidamos o vereador Pastor Mendes para que faça a entrega da placa. Pedimos para que venha à frente da mesa de autoridades o senhor José Carlos Suzin. E convidamos o vereador Eloy Bassin para que faça a entrega da placa. Homenagem ao senhor Christopher Nazário Nunes. Convidamos o vereador Márcio Machado para que faça a homenagem. Senhor Patrick Cruz, vice-presidente do Esporte Clube Internacional de Lages. Patrick não está, mas se alguém quiser representá-lo e receber a placa. Convidamos o vereador João Chagas para que faça a entrega da placa. Pedimos para que venha à frente o senhor Armindo João Araldi, fundador do Esporte Clube Internacional de Lages. Convidamos o vereador Vone para que faça a entrega da homenagem.
Senhor Célio Bueno, colaborador do Esporte Clube Internacional de Lages, e convidamos o vereador professor Domingos para que faça a entrega. Senhor Michael Beltrame Goulart, advogado e colaborador do Esporte Clube Internacional de Lages. Convidamos o vereador Marião para que faça a entrega da homenagem. Senhor Sandro Muniz Ribeiro, advogado do Esporte Clube Internacional de Lages. Convidamos o vereador Juliano Polese para que faça a homenagem. Senhor Erlon Joy dos Santos, convidamos o vereador Tiago Oliveira para que faça a homenagem. Senhor Nazareno Costa da Silva, gerente de futebol do Esporte Clube Internacional de Lages. O senhor Nazareno não está presente. Alguém que possa, então, representá-lo? Encaminharemos a placa, então, né, ao senhor Nazareno. Por favor. Convidamos o vereador Adilson Rosa para que faça a entrega da placa. Já peço que o senhor Martinho Bim fique e receba a sua homenagem. Ele que é ex-jogador e colaborador do Esporte Clube Internacional de Lages, e convido o vereador Gerson para que faça a entrega. Chamamos o senhor Maurício Neves de Jesus. O Maurício não pôde comparecer, né, teve um motivo familiar. Então, alguém que possa, por favor, representá-lo e receber a sua placa. Zezé, por favor. Chamamos o presidente, vereador Adilson Apolinário, para que faça a entrega. Senhor Júnior Goulart, presidente da torcida organizada Fúria Jovem, que aqui está representado pelo seu Alexandre Capistrano, que é vice-presidente da torcida. Convidamos o vereador Pastor Mendes para que faça essa entrega. Thank you.
Chamamos o senhor Miguel Gonçalves Dias, colaborador do Inter, para que receba a sua placa. Convidamos o vereador Márcio Machado, por favor. Chamamos também Jean Gomes, Leão Baio, do Esporte Clube Internacional de Lages. Convidamos o vereador Eloy Bassim para que faça essa homenagem. Solicitamos aos homenageados, por favor, que se aproximem aqui para a gente centralizar para fazer a foto oficial. Chamamos os vereadores à frente, por favor, para uma foto. A placa entregue aos nossos homenageados contém os seguintes dizeres: homenagem do Poder Legislativo pelos relevantes serviços prestados ao esporte do município. Que nenhum de nós
Passo a palavra ao presidente Adilson Apolinário. Mais uma vez, faço meus agradecimentos. Destacar a presença e agradecer ao delegado Márcio, que se faz presente, Gilmar, chefe lá da nossa Justiça Eleitoral, Ricardo Córdova, que se faz presente. Obrigado, Ricardo, também é importante. Doutor Carlos Henrique, doutor, que se faz presente, muito obrigado. Ricardo Corno, seu nome, quero saudar todos os comunicadores que aqui se fazem presente também, que têm uma participação enorme no fortalecimento do nosso grandioso Inter. Fazer um agradecimento aqui especial à cidade de Flores da Cunha, que nos deu de presente o nosso cidadão lajano Anacleto. Cidade de Caxias, né, que nos deu de presente o nosso cidadão lajano, o Zezé. Fazer um agradecimento e parabenizar aqui o Tuca, que fez um trabalho fantástico, né, representando o nosso querido Leão Baio. Em nome de todos, eu quero agradecer mais uma vez a presença. Eu convido a todos para acompanharmos o hino de Lages, executado pela Orquestra Sinfônica do nosso município. De estrelas surge um astro e tente a fugir. É da pátria liberta a conquista que nos leva a prever bom por vir. Desprendei liberdade anelada, desprendei um sorriso de amor. Dai ao povo de Lages a eternas venturas, lá do céu cairá sobre nós. Desprendei liberdade anelada, desprendei um sorriso.
Agradecemos o maestro Joede Geffer e a todos os integrantes da Orquestra Sinfônica de Lages, a cantora Ariane Duarte e o pianista Gláucio Maciel. Fazer um convite aqui em nome dos nossos homenageados, para que todos se façam presente num coquetel, né, Anacleto, aqui no... Na Associação dos Aposentados, né? Gostaria que todos se fizessem presente. E a presidência agradece a presença de todos, convoca os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, às 18 horas, dando por encerrados os trabalhos. Muito obrigado, boa noite.